Você sabe que hoje tem muito mais ferramentas de inteligência artificial que o ChatGPT, né? Só que imagina se na cada ferramenta separada. Dá vontade, mas já doeu o bolso, não doeu? E foi pensando justamente nisso que a Dunk Code IA está oferecendo hoje uma oportunidade única no Brasil. É o Dunk Hub, que junta todas as possibilidades de IA num pacote só para você criar o que você quiser. Tudo junto para você no Dunk Hub, que tem acesso vitalício e um pagamento único para você usar tudo para sempre. E o preço? Parece loucura, ok? Mas menos de R$3,20 por dia. Toque no link da descrição, aproveite essa oportunidade. Superchat do Igor Heleno. Bom, Danadinho, tem dá pra colocar lá no bolso. Para final, joga 2x2 duas vezes em casa. Diz aqui o superchat do Igor Heleno. O Cruzeiro joga duas vezes em casa. É, porque a Arena Meu Rival venceu, foi feita para ter show, quem dá espetáculo lá é só o Cruzeiro. Estádio tem um galo, perdeu o jogo. No futuro vai ganhar 10, 15, 20 vezes, vai continuar com o estádio, enquanto o Cruzeiro está esperando a construção dos 15 estádios prometidos pelo Perrella. Eu vi um comentarista falar sobre isso. Não, no futuro vamos ganhar. O próximo agora não perde mais e perdeu de novo. Mas vai ganhar e o Cruzeiro vai continuar sem estádio. A não ser que os libaneses tenham acabado o estádio do Cruzeiro. Eu vi, velho, isso aí sobre... Quem manda lá sou eu. É aquele da Pampulha que vocês construíram? O Roberto está aqui entregando que a namorada do Ronaldo era a Alessandra, que morava no bairro Nova Cachoeirinha. Que não. Isso, fofoca. Vai ver, ele tinha mais de uma, né? Não. As primeiras namoradas. E antes da gente continuar com o vídeo, confere aqui sua inscrição no CDD. Mais de 60% do pessoal que assiste o canal ainda não é inscrito. Se for o seu caso, se inscreva para não perder vídeos assim como esse. Isso já está no orçamento do Cruzeiro, ano que vem tem mais investimento, isso não é promessa, isso é uma realidade, é manter, a gente tem ideia, foi um desastre a Copa do Brasil, né? Não esperava acontecer isso, a gente espera seguir bem longe na Sul-Americana, né? E beliscar aí alguma coisa. E isso já está no orçamento do Cruzeiro. O ano que vem tem mais investimento. Isso não é promessa, isso é uma realidade. É manter, a gente tem ideia. Foi um desastre a Copa do Brasil, né? Não esperava acontecer isso. E a gente espera seguir bem longe na Sul-Americana, né? E beliscar aí alguma coisa. E montar um time melhor para o ano que vem. Então, cada ano, vamos diminuindo as dívidas e vamos aumentando o nível do clube. Você pode ver que o nível melhorou bastante esse ano, né? Nós temos jogador lá que não vai conseguir jogar mais no clube. Então, e vai aparecer oportunidade. E nessa oportunidade, o Cruzeiro está atento, tem um pessoal, né, jovem que está trabalhando. E a torcida pode ter confiança que vai dar tudo certo. Somos todos mineirinhos, né? Com muita honra. É claro que é o estado que recebe a todos, por isso o novo mineiro é o carioca Ronaldo Fenômeno, dono da SAF. Daqui a pouco você vai ver a reportagem completa e você fala o quê, Ronaldo? Foi aqui em Minas Gerais que eu nasci para o mundo, aos 16 anos de idade. Foi aqui que entrei em campo pela primeira vez como profissional. Não está no meu discurso, mas foi aqui também a minha primeira namorada. Foi aqui que tive a certeza que meus sonhos eram possíveis. E daqui parti para conquistá-los. E aí a solenidade, né, de concessão do título de cidadão honorário do Estado de Minas Gerais na Assembleia Legislativa. E daqui a pouquinho a reportagem completa do Vitor Moreira. E antes da reportagem completa, eu quero fazer jus... Evidentemente que é merecido esse título, porque o Ronaldo, além de ser um cidadão do mundo, começou a carreira dele, né? A gente respeita muito a trajetória dele no São Cristóvão, mas profissionalmente ele começou no Cruzeiro. A presença de Nonato, Raimundo Nonato lá, e todo o mérito dado a Raimundo Nonato, que faz parte dessa formação do Ronaldo como jogador. Raimundo Nonato, Roberto Gaúcho, essa geração de 93, 94, que ajudou demais o Ronaldo, principalmente ensinando ele a dirigir, né? Ele conta umas resenhas maravilhosas daquele time lá. E tá a presença do Nonato ali, sem dúvida nenhuma, representando esse elenco, desse primeiro elenco profissional que o Ronaldo fez parte, é justíssimo, Leopoldo Siqueira. Maravilha, Gal. Daqui a pouquinho, então, como eu disse, a reportagem completa na lente do José Geraldo da Silva. Tá aí, então, o sorridente Ronaldo. E a gente vai falar também, daqui a pouquinho, com o Mecenas, o investidor do Cruzeiro, está prometendo... Mas daqui a pouco. A gente fala. O Léo Dias. Ronaldo é mineirinho. 3 vezes eleito melhor jogador do mundo. Inúmeras vezes campeão na Europa. Dono da SAF do Cruzeiro
e agora cidadão de Minas Gerais. É uma grande honra receber o título de cidadão honorário de Minas Gerais nesta casa. Voltei como um bom filho que a casa torna. Voltei por acreditar na volta do Cruzeiro. Voltei por ser parte da mudança do futebol brasileiro. Escrevemos juntos um lindo capítulo de superação. E seguimos adiante, enfrentando momentos difíceis, desafiadores, com muitas lições pelo caminho. Na direção de reerguer um gigante, dentro e fora de campo. Pelos serviços prestados a Minas Gerais, a homenagem a Ronaldo Nazário foi endossada por 26 parlamentares, realizada na Assembleia Legislativa do Estado e sob olhares atentos de Nonato, um dos maiores jogadores de todos os tempos do clube estrelado. A história de Ronaldo com o Cruzeiro começou quando ele tinha 16 anos, lá em 1993, o ano em que ele chegou ao clube. E logo na primeira temporada, ele foi convocado pela seleção brasileira para jogar a Copa do Mundo dos Estados Unidos. Com a camisa celeste, foram 58 jogos e 56 gols, quase um gol por jogo. E ainda dois títulos, o da Copa do Brasil e do Campeonato Mineiro. Carioca de nascimento e agora cidadão mineiro, Ronaldo encerrou o discurso dizendo que o Cruzeiro foi a maior oportunidade que ele teve na vida. Foi do Cruzeiro que recebi a maior oportunidade da minha vida. Ir para fora, fazer história e trazer para o Brasil o que podia ser nosso. Dizem que aqui, cercado de montanhas, se aprende a respirar horizontes. Eu diria que aquele garoto de 93 aprendeu cedo. Muito obrigado, Minas Gerais. Muito obrigado, Cruzeiro. Parabéns, novo mineirinho Ronaldo. E o investidor do Cruzeiro fala sobre o Ronaldo na história do Matheus Pereira. O Cruzeiro, né? Então, o Ronaldo já esteve lá com o Sheik lá há uns 15 dias atrás, né? Tem conversado, tem a proposta lá e estão negociando. A prioridade hoje no Cruzeiro é o Matheus. Mas você está confiante em que realmente aconteça esse acordo com o Matheus? O primeiro passo é que o Matheus quer ficar, né? Isso já é importante. E o clube lá quer vender, vai vender. Então, é só... Confirma a informação que eu dei, né? Esses dias aqui, falando exatamente sobre isso. Que o Ronaldo não foi à toa viajar para lá para poder falar a respeito do Matheus Pereira. Sentou para conversar com o Sheik. E sobre o Ronaldo, Ronaldo é a curva na história do futebol. Tudo que você conhece hoje de marketing esportivo, inclusive influenciando a bola de ouro, que você gosta que os caras ganhem por aí, foi o Ronaldo que mudou essa trajetória do futebol, do marketing esportivo mundial. Maravilha, então. Fala, Nandinha. Até amanhã com o Bebel e a gente fica com um Alterosa Alerta. Feliz Páscoa! Você sabe que hoje tem muito mais ferramentas de inteligência artificial que o ChatGPT, né? Só que imagina se na cada ferramenta separada, dá vontade, mas já doeu o bolso, não doeu? E foi pensando justamente nisso que a Dunk Code IA está oferecendo hoje uma oportunidade única no Brasil. É o Dunk Hub, que junta todas as possibilidades de IA num pacote só para você criar o que você quiser. Nesse pacotão insano, tem o Copy Generator para você criar conteúdos infinitos de texto, imagens, carrossel, anúncios, várias outras coisas. Também tem o e-book generator, porque a inteligência artificial vai produzir e-books autorais inteiros pra você. Inteiros, com a imagem, com tudo, que sai pronto, com um clique. E além disso, vem ainda o GPT Max, que é muito mais do que um chat GPT. Presta atenção, você treina a tua própria IA pra fazer o que você precisar. Vem ainda o CodeQuick, que é um criador e interpretador de códigos para sites e aplicativos, ou seja, a IA vai ser o seu programador. Só que o Guida Dunk ficou doido, que só pode, porque nesse mês, vem ainda outros bônus insanos nessa oferta. Você vai levar o My Images, que é um criador de imagens que já vem, o Midjourney, para fazer imagens profissionais de verdade. E vem também o curso de engenharia de prompt, o curso de IA para negócio, para você aprender a fazer dinheiro com todas essas ferramentas. E por fim, o Voice Clone, que clona qualquer voz em segundos. Tudo junto para você no Dunk Hub, que tem acesso vitalício e um pagamento único para você usar tudo para sempre. E o preço? Parece loucura, ok? Mas menos de R$3,20 por dia. Toque no link da descrição, aproveite essa oportunidade.